governo tá só boicotando tudo que é, todos os direitos que a gente teve. Reforma da Previdência, ela é boa para o trabalhador? De jeito nenhum. É uma enganação, né? Vai ferrar com a gente. Ah, é, sinto um vazio, sinto abandonado. Porque eu tiro, por exemplo, por mim. Eu tô com 48 anos, com a reforma da aposentadoria, eu vou aposentar com 65 anos. Eu tô com 49 anos e agora fico aí. Não sei se eu vou aposentar agora com 53, 55 anos e tem que estar esperando aí até 65 anos. A gente fica indignado, né, com esse governo que tem aí. É, prometeu uma IEA nem pra ele estar aí. Ele é a pessoa um transitório, pra ele ficar um momento e até a próxima eleição. Ele chegou, entrou e fez um monte de mudança, prejudicando todos os trabalhadores. Nós estamos revoltados. Vai ter que trabalhar mais de não sei quantos anos aí, vai ser dessa forma aí. É, vai morrer e não vai aposentar. O que você acha? É, eu acho uma vergonha. É, eu quero também curtir minha vida. Quero trabalhar e quero curtir a vida. É, na verdade, é um grande saque aos trabalhadores, né? Um garoto vai começar com 16 anos, ele vai se aposentar com quantos anos de idade? 65, se ele não perder o emprego. Não dá! Tem que pensar no trabalhador também, né? Que eles ficam tirando nossos direitos, né? E do jeito que tá, no meu caso, ficou bem ruim. Porque eu já tenho quase 30 anos de contribuição, 43 anos de idade. Uhum. Tem que trabalhar mais uns 25 ainda. O que o trabalhador pode fazer? Ficar a luta, né? A luta. Tô vendo assim que a classe trabalhadora precisa ir pra cima e defender o seu direito, né? Aí tem que ir pra rua protestar. Cadê o pessoal batendo panela agora? Agora é hora de ir pra rua pra lutar pelos nossos direitos, né? O Temer? O que eu diria pro Temer? Cara, tanta coisa que passa na cabeça, mas é revoltante. O pessoal pensa que tava ruim, né? Ficou pior. Ele não sabe o que a gente passa nesse chão de fábrica mesmo, não. O que eu diria pra ele é que eu queria aposentar como ele aposentou. Só isso, mais nada. Eu diria pra ele tomar um pouco de vergonha na cara e vir trabalhar pra fazer o que a gente faz aqui, ver se ele ia aguentar trabalhar um mês, uma semana, um mês, um ano, 20 anos, 49 anos. Queria que ele viesse aqui e fizesse tudo isso aí que a gente tá fazendo. A nossa saúde não é nada, a nossa vida não vale nada pra eles. Então, fora. É, hoje tá difícil. Hoje, meu aposentado com o salário que tá aí, tá difícil, né? Imagina desempregado, sem aposento, né? É, a você, trabalhadora, a nossa liberdade depende da nossa união, decisão e atitude. Vamos à luta. 28 de abril, greve geral, vamos parar o Brasil. Em defesa de uma previdência justa, democrática, em defesa dos direitos trabalhistas.